Boa madrugada. E hoje nós vamos falar essa questão das bases legais de educação a partir do pedagogo. Aqui vamos debater a respeito da formação e da profissionalização do pedagogo, incluindo os avanços e recursos ocorridos na Constituição do curso de pedagogia em nosso país, tá? Além disso, refletiremos acerca da inserção do pedagogo no mercado de trabalho e etc. Então, nós precisamos mostrar das leis. Então, fenômeno educativo e tudo aquilo que ele traduz consigo demandam objetivações humanas a fim de interpretar e realizar aí o que nós pensamos de transformação. Então, como se destaca Chaves, nesse processo de interação, os sujeitos protagonizam a sua própria história no cenário de aquisições, inquietações, diálogos, oposições, consenso e na lei número 1190, de 4 de abril de 1939, tá? Então, aqui nós temos um curso que é responsável por organizar a Faculdade Nacional de Filosofia da Universidade do Brasil, um curso que era voltado à formação de técnicos e professores, e 3 anos de bacharelado e mais um caso a pessoa pretendesse fazer licenciatura. Ok? Então, primeiro ano se estudava História da Filosofia, complementos de matemática, fundamentos biológicos, educação da educação, biológicos da educação, sociologia e psicologia educacional, estética educacional, administração escolar, fundamento sociológico da educação. Terceiro ano, administração escolar, psicologia educacional, história da educação, filosofia da educação e educação comparada. Então, essas são as questões que a gente queria levantar para você nessas bases legais, ok? Outra base legal que não pode deixar de ser citada neste momento, deste verbete, diz respeito exclusivamente a o que a gente chama de Lei da Reforma Universitária, 1968, que ensejou uma nova regulamentação do curso de pedagogia, levada a efeito pelo parecer 252-69, também de autoria de Valnir Chagas. Uma proposta de lei que foi, né, pensada pelas formas de habilitações para o curso de pedagogia, de maneira válida pelo Conselho Nacional de Educação. Entendeu? Então, isso é importante. Conselho Federal. Agora que você já sabe um pouco dessas leis, eu tenho que citar ainda, para você ficar tranquilo e feliz, a lei do dia 11 de agosto de 1971, que foi aprovada com o número 5.692-71, diretrizes e bases para o ensino primeiro e segundo graus, a partir das quais surgiram novas propostas voltadas ao curso de pedagogia. Desde o princípio, seja por falta de identidade ou por causa da questão curricular, as conclusões apontavam para a extinção do curso. E a nova LDB mostrava que não podemos ter esse descrédito,
pelo curso de pedagogia. Então, a reforma do primeiro e segundo do grau na Lei 5.692/71 promoveu modificações em todos os cursos. Okay? Outro marco importante foi o curso de formação de educadores, CONARCF, em 1990, a Associação Nacional de Formação dos Professores de Educação, ANFOP. Já falamos no vídeo anterior, tá? Esse vídeo profissionais da educação, que nós já publicamos aqui, vai trazer a ANFOP de maneira mais detalhada, porque ela promovia curso de formação de educadores. Então, continuando aqui, bases legais da educação para o pedagogo, eu queria citar ainda as diretrizes nacionais curriculares, diretrizes curriculares nacionais, DCN. Saviani vai nos mostrando que nós dependemos das diretrizes curriculares nacionais. Algumas dificuldades que as instituições de ensino organizar para as instituições de ensino organizarem o curso, mas também algumas facilidades. Não era tão fácil assim, mas pelo menos tinha a diretriz, né? Bem, críticas à parte, ao longo do curso pedagogia que você está fazendo, ou vai fazer. A docência e a gestão vão ser trabalhadas para que você saia sabendo um pouco de cada uma. E essas leis de diretrizes e bases, leis regulares, leis complementares, as bases legais da educação para o pedagogo, ela deve ser consultada lá no site do Planalto, tá? Você vai procurar. De maneira ipsi litteri, na fonte principal. Ao longo do curso, pedagogia, a pessoa aprende as questões da gestão, da docência. Não se preocupe, vai ter aula sobre isso, tá? E aí depois você toma como objetivo o que você realmente quer fazer na sua prática, porque é uma diversidade institucional a atuação do pedagogo como docente que pode ocorrer nos níveis iniciais do ensino formal, no nível regular, na educação de jovens e adultos e por aí vai. Obrigada por ter ficado comigo até o final e vamos lá!